E atenção, Wesley Lemos pedindo passagem, informações sobre um acidente grave aqui em Londrina, colisão moto-poste. Onde que é o acidente, Wesley? Na continuação da Avenida Samuel Kindi, Cid, no sentido para Ibiporã, ou seja, aqui na estrada conhecida como Três Figueiras, né? O homem estava conduzindo uma motocicleta, bateu contra um poste, Cid. Imagens exclusivas na TV Tarobá neste momento. Informação em primeira mão, está sendo atendido pelos socorristas do SIAT, que já acionaram o apoio médico do SAMU. A princípio, Cid, ele tem uma fratura no fêmur e também uma contusão em face, que preocupa muito porque ele perdeu muito sangue no local do acidente. Cid, os socorristas do SIAT já acionaram o apoio médico do SAMU. A ambulância do SIAT vai encontrar, então, a equipe médica do SAMU no meio do caminho para realizar este atendimento e depois encaminhar a vítima ao hospital. Situação preocupante aqui na zona norte de Londrina. Este homem, que ainda não temos a identificação, bateu contra um poste e a situação é grave, Cid. Beleza, Wesley, obrigado pelas informações. Daqui a pouco o Wesley retorna ao vivo trazendo mais detalhes sobre esse acidente. Motocicleta batendo contra um poste no final da Avenida Samuel Kindi. Dá para ver ali, ó, toda uma preocupação por parte do Corpo de Bombeiros, atendendo já, fazendo a imobilização dessa vítima e depois o encaminhamento dela até um hospital da cidade. Vítima grave desse acidente registrado nesse exato momento na Samuel Kindi, zona norte da cidade. É um trecho ali, aquela estrada Perobinha, penso, bem no entroncamento lá, né? É, próxima aqui é a estrada Perobinha. É um lugar perigoso, perigoso. Esse aí já é aquela mais próxima atrás da estrada Três Figueiras, né, Paraíba? Já é mais no verão, é do outro lado, então não é da Perobinha. É do outro lado, então, já é na estrada Três Figueiras ali, que eu estou olhando mais aquela imagem ali da interseção ali da via. Isso aí já é lá sentido Ibiporã. Então é outro trecho perigoso, ó. A Samuel Kindi, desde da extensão dela, da 445 até 369 em Ibiporã, tirando ali algumas partes da Samuel Kindi ali, que é depois, já no perímetro, vamos dizer, urbano, nos bairros, é mais tranquilo. Agora, depois que sai ali, sentido Cambé e Ibiporã, isso aí já chegando na Estrada Três Figueiras, lá na frente, em Ibiporã, geralmente acontece acidentes graves ali, que o pessoal abusa um pouco da velocidade. Já, o Wesley retorna ao vivo trazendo mais informações sobre esse caso.